E qual seria o lado bom, João, do crime? Porra, não tem lado bom. Mas tem um lado da ilusão, que é o baile. É você andar armado. É você... É, querer uma mulher, botar no motão, tá ligado? E essa aí é a, a falsa ilusão da, da parte boa do crime. O cara fala assim, ah, mas tô a semana toda, mas sábado tem um baile. Mas, irmão, você não sabe que o cara passou durante a semana pra poder curtir aquele baile ali, tá ligado? A vida... Mano, o crime não é um morango não, igual vários moleques que entram... É, hoje em dia, pô, vários bandidos do TikTok, mano. de moleque tudo pega fuzil e grava, mano. Tudo hoje em dia os caras querem gravar, mano. Tipo criminal influência tá ligado? Antigamente os bandidos andavam de, de, descalço, mano, pela rua, pela favela, tá ligado? Os caras se importavam com nada. Hoje em dia, vários moleque, cara. De... Cole... Padrão, colete, alá, lá, é. alá, bop, né? Coletinhos, gosta de dar fardado também, igual, igual a farda do bop, né? Hoje, mano, hoje em dia o crime tá muito diferente, mano. Pode ver que a maioria do João tá tudo preso. cara A maioria dos caras da antiga Tão preso. É, a, essa questão da, da internet ela acabou também facilitando o trabalho de identificar, Bo né? Bo <laughs> Zou o crime. Eu Bo tenho até um vídeo que eu, que eu mostro bandidos em 1980, quando não tinha câmera. Aí cheio de tocaninja com óculos. <laughs> aí bandidos em 2024 com câmera. É aquele moleque fazendo assalto ao vivo. Oh, eu tô aqui. Eu falei, caralho. Cara, mano. que gênio do crime, né, cara? É, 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 é tipo, não tô fazendo nada Mas pra entra ser na preso. questão da impunidade, né? Achar Boa. que não vai acontecer nada. Eu vou fazer é. uma live aqui. Provavelmente alguém desafiou, duvido ter gravado. Mas, e, Vida, já eu é gravar. a ilusão que com certeza tava cheio de novinha ali trocando olha só, vou pegar aqui agora e já lá abre live ah, duvido. abre a live aí então pô, Deixa eu tá ver. ligado, e, pô mano pra tu ver que é uma coisa tão, tão banal e burra, que o cara sabe que vai ser pego, mano se a intenção do crime é você não ser preso, o porquê você vai fazer algo que vai fazer você já ficar foragido automaticamente, cara igual o moleque bate no peito porra, já tirei cadeia Mano, acho surreal. Como é que você vai comemorar por algo que deu errado, mano? Cadeia não né? troféu, não. Cadeia porque você perdeu. Tem que bater palma quem nunca foi preso, né? Se você tá lendo o crime nunca Sim. foi preso, você comemora. Mas eles acham que isso vai fazer ele mais homem. Isso, acha que vai falar assim, Pô, já tirei uma cadeia. Mas assim, pô, então tu é burro. Porque se tu fosse inteligente mesmo, tu não seria pego, né, mano? Então tem muitas pessoas tá até na cadeia falam assim, mano, não leva a cadeia como troféu. Leva a cadeia como aprendizado de mudança. E saia traumatizado. Foi igual eu saí, meu irmão. Traumatizado daquele lugar. <laughs> Papo reto, não. Claro, que eu não volto. Tem gente querendo sair, outros querendo Mano, entrar, né? Tem uns que Isso é, é porra. Tem uns que saem já querem voltar já. Já fica com saudade, já, porra. já quer voltar. <laughs>